casa por semana. A sexta-feira é o meu dia de caixa. Toda semana eu preparei todos os pratos, eu mandei. Hoje não sei, não posso mais lá. Irei com tudo, depois eu vou mais sobrar. Que ao chegar na casa, eu na minha porta já tô a gostar. Espera, com calma, já estou a estranhar, mas não vim pra casa. Eu vim casar e eu sou presa. Eu vim casar e eu sou presa. Quanto aqui hoje?